Você me dá uma cerveja? Eu só quero saber o que é que vocês estão fazendo aqui. Você veio? Vim pra quê, Jim? Que história é essa? Peraí, como assim? A gente te mandou um e-mail dizendo que a gente ia se encontrar. Isso tem uns 2 dias. Já sei. Eu acho que eu coloquei 2 F's em Steve Meister. O quê? Foi mal. 2 F's? Cara, você é burro. Kevin. Kevin, nasceu pentelho na sua cara? Gostei. E aí, Stifler, tá todo elegante, tá trabalhando onde? É, eu trabalho na JBH Global. Caramba, cara, essa empresa é grande. O que você faz lá? Ah, de tudo um pouco. Faço investimentos em geral. É por isso que o nosso sistema financeiro tá se desintegrando. Gostei do cachecol. Tô vendo que finalmente saiu do armário. Ah, como é que tá a sua mãe, hein, Stifler? Fica longe da minha mãe, seu Zé Mané. Ô, oh, calma aí, gente. Nossa. O que passou, passou. Vamos enterrar o passado, né? É, melhor esquecer. Ô, gostosa, uma rodada de Jager Bombs aqui pros meus vai amigos. Vai ver se eu tô na esquina, Stifler. Como é que ela sabe meu nome? Ah, braço de banha! Que isso, Stifler? Ela é a patinha feia que virou cisne, né não, galera? Deixa eu ver isso. Ô, oh, dei uma dedada. Essa é peludinha. Peitão grande! Oh, oh. Essa é a melhor. A número 1. Boqueteira Lipstein. O nome de batismo dela é Lone Stifler. Ela me chamava de Grande Stifler. Que saudade daquela boquinha. Última rodada! Já vai fechar? Peraí que eu...